Já estamos no avião. Né, Daniel? Só em pós-graduação em medicina e odontologia. A gente forma, você transforma. Sirmantic.edu.br. Infinito é maior que tudo. Mesmo assim. Gente, a gente já chegou aqui em São Paulo. A gente tá no aeroporto de Guarulhos, esperando pra ir pra onde? Pra Curitiba. Goiás. Curitiba. E aí a gente vai ficar quantas horas aqui, Daniel? A gente já ficou... A gente vai ficar umas 5 horas. Já se passaram quantas horas? Duas horas. A gente foi ali pegar um lanche, aliás, também. A gente foi comer, comemos um lanche. Coisa simples, né? Aí agora a gente vai o quê? Esperar até 5 horas pra gente pegar o avião. Não, aqui não tem. Aqui não tem. Você fica sentada aqui esperando. Eu tô assistindo o vídeo agora. O Daniel tava dormindo. Não tem nada pra fazer, gente. Meu celular não tem internet. Seu celular não tem internet. Nada. Esperar. Eu acho que esse lugar foi feito só pra esperar. Lógico, aeroporto. Ah, aeroporto, você pousa e fica. E é isso, gente. A gente tá aqui aguardando. Eu não lembrava que trabalhar era tão trabalhoso. Como assim? Eu não lembrava que viajar era tão trabalhoso assim. É, poderia ter um botão assim e falou assim, onde você vai? Eu vou pra Curitiba. Tling, chegou. Seria perfeito. É, porque assim, você acaba perdendo um dia, né? Porque, ó, eu acordei hoje. Assim, ó, a gente ficou 2 horas no voo só pra vir pra cá. Aí a gente vai gastar mais 5 horas. Aqui esperando, né? A gente vai chegar lá às 7 horas. 7 horas, gente. 7 horas, só jantar. Do nosso dia. Só jantar, dormir e no outro dia curtir, né? O que tem pra fazer. E aí, gente, o que acontece? A gente tá esperando. Resumindo, não viaja se você não quiser perder um dia inteiro. Na verdade, toda viagem a gente perde um dia inteiro pra chegar. Toda viagem, até quando a gente ia pra praia, era o dia inteiro viajando. Hoje eu acordei, era 5 da manhã pra me arrumar e terminar de fechar a mala. Acordei 5 da manhã, me arrumei, tomei banho rapidão. Acordei esse daqui, coloquei a roupa lá, coloquei. E, gente, eu vim com esse casaquinho aqui, ó. Esse aqui, ó. Vocês estão vendo a transparência disso, né? E aqui eu estou com frio. Vocês imaginam em Curitiba. Então, assim, de última hora, eu peguei e coloquei a jaqueta pra usar com outras roupas. Até pro Daniel serve aquela jaqueta, porque ela não tem detalhe, não tem nada. Dá pra ele usar também. E assim, gente, aqui tá muito frio. Uma seguidora aqui do canal falou que tá muito frio em Curitiba. Meu irmão falou, não, vocês vão suportar esse friozinho. Gente, eu sou muito frienta. Não. Eu sou muito, sério. Eu passo ele muito falou frio. Isso porque, tipo assim, morador de cidade fria se acostuma. Acostuma. Agora nós, que o sistema lá é só calor, 37, 38 graus, minha filha. Não acostuma com frio assim não, tá? Não. E é isso. A gente sai lá fora, a gente pisa no solo, dá um até forno. Pra um ovo. Dá mesmo, né? E, gente, detalhe, quando a gente arrumou as malas lá pra colocar pra ir, né, pra no carro, a Meg escondeu do Daniel. Ela não queria despedir do Daniel. A Malu se escondeu debaixo da minha cama, não queria que eu despedisse dela, gente. Ela já sentiu que eu ia sair. A única que não se escondeu foi a Pipoca. É, a Pipoca. Porque ela vive A Pipoca, ela vive escondida, ela foge, ela se esconde. Mas assim, eu tô tranquila porque ela vai dormir o dia inteiro. Aí à noite elas gostam de passear pela casa, aí elas vão passear pela casa, né? Aí o Eric vai estar em casa. Elas não vão reparar que a gente foi embora. Ah, ela vai. Elas só vão. De noite, né? Porque de elas dia, vão sentir falta. Elas ficam. Eu não sei aonde que elas ficam, eu juro. Ela fica escondida dormindo. É, elas ficam escondidas. A Meg, que era sofá. Mais visível, se tornou a mais escondida agora. Ela fica lá no armário, né? Uhum. Ou na lavanderia. Fundão, hoje ela não. Atrás dos potes, a mamãe até perde ela.
Ela de vez quando ela tá lá e fica procurando que nem beta pro pai sair com o carro. Eu fico, eu não deixo ele sair com o carro enquanto eu não vejo as três gatas. Ainda mais a Malu. A Malu, né? Se esconde dentro do carro. Então, toda vez que ele vai sair, eu falo, vai ver onde tá a Malu. Eu vou procurar a Malu. Eu já avisei ele. Falei, olha, você cuida das minhas gatas, hein? Senão, ele vai assistir esse vlog aqui. Cuida das minhas gatas. E é isso, gente. Agora vamos esperar, porque já deu 4 minutos aqui falando. Chegamos em Curitiba na casa do Franco, meu irmão. A gente não tá na casa do Franco. Não, a gente não tá, tá no aeroporto, mas tá cheio de gracinha, Daniel, você viu, né? Ei, Daniel, chegamos. Ufa, graças a Deus. Tá uns 15 graus? Uns 15, e eu tô com esse casaquinho aqui, ó. Tá começando ainda. Eu passei frio. Eu falei que eu sou frienta. Olha o óculos como que tá. Nem começou o frio ainda. Domingo vai estar 5 graus domingo. Meu Deus! A gente deveria ter trago. E aí, já passou um pouco do frio, filho? Uhum. Hein? Ô, Maria, olha aqui pro vídeo da tia. E aí, você não tá com frio, não? E eu, ó, com esse casaco. E o Daniel tá... Ô, filho, para com a mãe. Ai. Eu tô congelando. Você não tá com frio? Uhum. Você não tá, não, Maria? Não? Eu já me acostumei. É? Já, né? Uhum. E eu tô até com a boca roxa de frio. Ai, ai, gente. Já outro dia, o Franco tá trabalhando, a mulher dele também. Aí a gente tá aqui com a filha da minha cunhada. E aí eu vou editar esse vídeo agora pra liberar, que a gente já chegou, já está em Curitiba. Aí mais tarde o Franco vai me levar em alguns lugares pra dar uma volta. E é isto. Aquela ali é a menininha dele, mais nova. O William é o mais velho. Né? Tá jogando. Olha lá. Não, não vai começar, não vai comer bolacha agora não, meu bem. Dá aqui pra tia, depois do almoço, tá? Porque agora tá na hora do almoço. Se ela comer alguma coisa aí, não almoça. Tá bom? Aí eu vou editar esse vídeo e vou postar pra vocês, que eu já estou aqui, tá? E aí, conforme eu for saindo, eu vou gravando pra vocês.